Só que Deus é um Deus de processos. Deus é um Deus de processos. A maioria das vezes nós vamos ver que Deus ele vai transformando as nossas vidas através de um processo. Acontecem milagres, pastores, transformações extraordinárias. Sim, acontecem, queridos, mas não é a grande maioria. São as exceções à regra. A regra é que Deus usa um processo. A regra é que a transformação das nossas vidas, queridos, ela é uma caminhada, não é algo instantâneo, não é algo que acontece de uma hora para outra, não é algo que muda de uma hora para outra. Por quê? Porque Deus sempre usa processos. Filipenses 1:6, não precisa abrir, a palavra de Deus fala assim: estou convencido de que aquele que começou a boa obra em vocês vai completá-la até o dia do Senhor Jesus Cristo. Aquele que iniciou a boa obra. Então uma obra se iniciou nas nossas vidas, queridos. Existe uma obra que Deus está fazendo nas nossas vidas. E essa obra ela tem um início e ela tem um fim. O fim é o dia do Senhor. Quando nós nascemos de novo, queridos, nós entramos em um processo de restauração, em um processo de santificação. Quando eu e você aceitamos a Jesus Cristo, nós tivemos a experiência do novo nascimento, nós nascemos de novo, a partir daquele momento se iniciou uma obra de restauração nas nossas vidas, uma obra de restauração e uma obra de santificação. A santificação das nossas vidas, queridos, é um processo, não é uma... É um processo onde nós vamos caminhando com Deus e nós vamos crescendo. Isso vai se completar quando o dia do Senhor chegar. E quando o dia do Senhor chegar, o que vai acontecer? Nós vamos ter a glorificação dos nossos corpos. Nós vamos, aqueles que estão vivos vão ser glorificados, levados aos céus. Ou os que estão mortos vão ressurgir, renascer em um novo corpo. E ali vai se completar a obra de Deus nas nossas vidas. Amém? Você vai estar preparado para o que vem. Amém? Sabe por que é grande e terrível o dia do Senhor? Grande para aqueles que estão salvos e terrível para aqueles que estão se perdendo. Vai haver um grande e terrível dia. A Bíblia fala de um dia. O dia. Que é o grande e terrível dia do Senhor. Grande para a igreja, para aqueles que estão sendo salvos, e terrível para aqueles que vão encontrar perdição. Todos os caminhos levam a Deus, todos os caminhos levam a Deus. Todos nós vamos estar diante de Deus. Só que só existe um caminho que leva à salvação, que é Cristo. Se te perguntarem, todos os caminhos levam a Deus? Lógico, todos nós vamos estar diante de Deus, no dia, no grande e terrível dia do Senhor. Toda a humanidade vai estar, todos. Só que só existe um caminho que nos leva à salvação. Esse caminho é Cristo Jesus. E quando nós aceitamos a Jesus, nós nascemos de novo. E quando nós nascemos de novo, se iniciou uma obra nas nossas... Consegue entender que uma obra, queridos, não é algo instantâneo? Não é algo que acontece de uma hora para outra? Queridos, Jesus, ele passou pelos processos. Lucas 2:40, Lucas capítulo 2, versículo 40, fala assim: o menino, esse menino era Jesus, o menino crescia e se fortalecia, enchendo-se de sabedoria e graça. E graça de Deus estava sobre ele. E o menino crescia e se fortalecia. Jesus nasceu como uma criança normal. E ele foi crescendo e se fortalecendo. E a graça de Deus era sobre a sua vida. Jesus passou pelo processo de crescimento. Jesus passou pelo processo de nascimento. Ele nasceu como homem. E ele foi crescendo e se fortalecendo. Hebreus 5. Do 7 ao 8, olha para esse texto comigo lá, Hebreus 5, do 7 ao 8. Hebreus, capítulo 5, versículo 7.
de Deus fala assim: durante os seus dias de vida na terra, Jesus ofereceu orações e súplicas em alta voz e com lágrimas. Aquele que podia salvar da morte, sendo ouvido por causa da sua reverente submissão. Embora sendo filho de Deus, ele aprendeu a obedecer por meio daquilo que sofreu. Então Jesus passou por processos. Jesus passou por processos de sofrimento? Sim, a Bíblia fala. Jesus passou por processos de angústia? Sim, a Bíblia fala. Ele passou por processos. Interessante que ele fala assim: durante seus dias de vida na terra, Jesus ofereceu orações e súplicas em alta voz com lágrimas. Pastor, a ideia de vocês grita muito, Jesus devia gritar mais que mim. Em alta voz e com. Está falando de Jesus. Volta a repetir: se você tem a imagem de Jesus, aquele cara sério, duro, assim, com cabelo com chapinha, que anda meio flutuando assim, Jesus não era assim. Jesus era muito louco, devia acreditar, se experimentar, se movimentar. Por que as pessoas chamavam de endemoniado? Você sabia que chamavam Jesus de endemoniado? Você já viu um endemoniado? O endemoniado berra, se mete, movimenta. Jesus tinha horas que se movimentava, que falava, ele era enérgico, ele não era um robô. A religião prendeu a nossa mente. A religiosidade, ela trava a nossa mente. Nós temos imagens que a religião produziu de Jesus que não são verdadeiras. Mas qual é a obra que Deus iniciou em nossas vidas? João, capítulo 6, versículo 28. João 6, 28 e 29 fala assim: então me perguntaram: o que precisamos fazer para realizar a obra de Deus? A obra que Deus requer? Respondeu Jesus: a obra de Deus é esta, crer naquele que Ele enviou. Qual que é a obra de Deus para mim e para a sua vida? Crer naquele que Ele enviou. Crer naquele que Deus enviou. A obra de Deus nas nossas vidas, queridos, é nos levar a crer em Jesus. Os processos de Deus nas nossas vidas vão nos levar a crer em Jesus. A obra de Deus nas nossas vidas, queridos, é crer que Jesus é o Cristo. Jesus é o Messias, o Filho de Deus, enviado por Deus. A obra de Deus em nossas vidas, queridos, é crer no Cristo. Quando vamos crendo nele, o caráter dele vai se manifestando em nossas vidas. Queridos, quando nós vamos crendo em Jesus, nós vamos passando por esses processos, vamos recebendo e bebendo dele, queridos, nosso caráter vai se transformando igual o caráter dele. Queridos, se eu creio em Jesus, eu não consigo mentir. Por quê? Porque é antagônico, queridos. Como eu posso falar que eu creio que Jesus é o Filho de Deus, ele é o Messias, e eu viver mentindo para os outros? Não combina, não casa, não é a mesma coisa. Se eu creio em Jesus, queridos, eu desenvolvo o caráter dele na minha. Pastor, mas isso acontece de uma hora para outra? Volta a repetir. É o aonde eu vou descobrindo quem ele é, eu vou descobrindo quem eu sou, e eu vou me transformando em imagem de Jesus. E eu consigo ser como ele e servir como ele. Quando cremos nele, nós vamos sendo libertos. João 8, 31 ao 32 fala assim: disse Jesus aos judeus que haviam crido nele: se vocês permanecerem firmes na minha palavra, verdadeiramente serão meus discípulos e conhecerão a verdade, e a verdade vos libertará. Vamos conhecendo a verdade, e essa verdade ela vai nos libertando. Queridos, libertação é um processo. Libertação é um processo. Às vezes as pessoas falam: pastor, ora por mim, arranca esse cão de mim para ver se muda a minha vida. Queridos, libertação é um processo. O que nós fazemos, o que geralmente eu faço
Só que você consegue entender que é uma obra, é um processo, não é algo instantâneo. Quando nos relacionamos com a palavra de Deus, queridos, vamos aprendendo a viver como Ele. Jesus é a verdade de Deus para as nossas vidas, queridos. Jesus, Ele é a verdade de Deus para as nossas vidas. E quando nós vamos conhecendo a Jesus, queridos, nós vamos sendo libertos. A vida dele se manifesta nas nossas vidas. Ponto 2. Nós precisamos permanecer. Abra comigo lá em João 15. Evangelho de João, capítulo 15. Nós vamos ler do 1 ao 9. Preste muita atenção nesse texto aqui, mas preste muita atenção. A palavra de Deus fala assim: palavras do nosso Senhor Jesus. Eu sou a videira verdadeira e meu Pai é o agricultor. Todo ramo, estando em mim, não dá fruto, ele corta. E todo que dá fruto, ele poda, para que dê mais fruto ainda. Vocês estão limpos pela palavra que lhes tenho falado. Permaneçam em mim, e eu permanecerei em vocês. Nenhum ramo pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira. Vocês também não podem dar fruto, se não permanecerem em mim. Eu sou a videira, vocês são os ramos. Se alguém permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto. Pois sem mim vocês não podem fazer coisa alguma. Se alguém não permanece em mim, será como um ramo que é jogado fora e seca. Tais ramos são apanhados, lançados ao fogo e queimados. Se vocês permanecerem em mim e as minhas palavras permanecerem em vocês, pedirão o que quiserem, e lhes será concedido. Meu Pai é glorificado pelo fato de vocês darem muito fruto. Assim serão os meus discípulos. Como meu Pai me amou, assim eu os amei. Permaneçam no meu amor. Queridos, se nós continuarmos lendo o capítulo 15, vamos ver diversas vezes a palavra permaneça. Permaneçam em mim, permaneçam em mim, permaneçam em mim. Sem mim nada vocês poderão fazer. Você consegue entender que Jesus está tentando nos ensinar algo aqui? Ele está falando para eu e você permanecermos nele. Se Ele está falando para nós permanecermos, porque há razões e motivos que podem nos fazer sair dele. Amém? Então eu posso estar nele ou eu posso sair dele. Só que Ele nos alerta: permaneçam em mim e permaneçam nas minhas palavras. Isso é algo que deve gerar temor no nosso coração. Então eu permaneço nele, ele permanece em mim, permaneço nele, ele permanece em mim, e se eu permaneço nele, eu dou frutos. Eu dou frutos. Uma árvore é conhecida pelos seus frutos. Então se eu permaneço em Jesus, eu dou bons frutos. A minha vida reflete bons frutos. Só que eu preciso permanecer. Permanecer, querido, é um processo. Permanecer faz parte de uma caminhada. Permanecer não tem a ver com certo ou errado, e sim com uma verdade. Deus não trabalha, queridos, com certo ou com errado. Deus trabalha com a verdade. Pastor, o que eu posso e não posso fazer? Comece a entender o que é a verdade de Deus. Viva na verdade de Deus, permaneça nele. Permaneça nele. Amém? Permanecer, queridos, manifesta a nossa fé. Hebreus 11, 1 fala assim: ora, a fé é certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não se veem. Eu creio que Deus tem uma
meus erros e acertos eu permaneço? Além dos meus erros e dos meus acertos, pastor, eu errei muito. Permaneça nele. Permaneça nele. Permaneça nele. Continue o caminho. Pastor, eu errei. O que eu faço? Conserta com Deus e continua caminhando. Continua no processo. Não para. Continue caminhando. Pastor, mas eu errei. O que eu faço? Conserta com Deus e continua nele. Permaneça nele. Não permaneça no erro. Sai do erro e permaneça. Queridos, nós precisamos despertar para isso, sabe por quê?
porque eu tenho visto pessoas feridas, magoadas, eu tenho visto pessoas desencorajadas, eu tenho visto pessoas ofendidas com a igreja. Por quê? Porque vieram para a igreja achando que a vida delas ia mudar de uma hora para outra. Posso ser franco com vocês? Nós não estragamos a nossa vida de uma hora para outra. Você tem que ser muito bom para estragar a sua vida, muito disciplinado. Você tem que fazer repetidamente os mesmos erros sempre. Quer que eu dê um exemplo? Num casamento, o casamento estraga de uma hora para outra. O que estraga um casamento? Erros repetidos. Sim ou não? E tem que ser muito disciplinado para fazer os mesmos erros sempre. Sim ou não? Assim como os acertos. Verdade, gente? Não é assim? Daí nós fizemos anos a mesma coisa e nós queremos que Deus conserte em um. Nós precisamos falar sobre isso, queridos, porque as pessoas estão decepcionadas com Deus, achando que Deus deveria fazer aquilo que não prometeu fazer. O processo, queridos, os processos de Deus, eles tiram o melhor de Deus de nós. Os processos, queridos, eles tiram, eles trazem à tona o melhor de Deus de vocês. Quando ficamos firmes no processo, a obra de Deus é aperfeiçoada em nós. Nos tornamos a melhor versão de nós mesmos. Quando nós ficamos firmes nos processos, Deus, firmes em Deus, firmes na caminhada, nós nos tornamos uma versão melhor de nós mesmos. Por quê? Porque Deus vai aperfeiçoando em nós, vai nos apertando. Lembra Jesus no Getsêmani? Getsêmani é um lugar de prensa, onde você é prensado. E quando nós estamos no processo de Deus, o que Deus vai fazer com nós? Vai nos prensar. E quando Ele começa a nos prensar, queridos, o melhor de nós vai saindo, Deus. Vai saindo, vai saindo, porque o caráter de Jesus é moldado nas nossas vidas. Quando você pressiona o azeite, o que sai? O azeite, o melhor. Quando Deus está te pensando nos processos, a vida está difícil, fica firme, agradece a Deus. Fala, glória a Deus. Vai ter um pra quê? Daqui uns dias eu vou entender isso. Vai apertando, apertando. Quem já passou por isso sabe o que eu estou falando. Você é mais forte do que você pensa em você. E você só descobre quando vem a crise. Quando vem os processos de querido, você já passou por alguma coisa e falou, eu vou morrer? Já passou assim ou não? Sim ou não? Sim. Você olhou assim, vou morrer, disso eu não faço. Meu Deus do céu, olha o meu. Está aqui, ó, gordo, bonito, forte, vivo. Morreu? Não morreu. E você achou que ia morrer. Você achou que daquela você não passava. Passou ou não passou? Saiu melhor ou pior? As dificuldades da vida, querido, são para trazer o melhor da gente. Por quê? Sabe quando nós cantamos Eu Me Rendo? Eu me rendo, vocês cantam, todo mundo canta. Quando que a gente se rende? Quando a gente não tem mais força para lutar. Porque a gente é teimoso ficar lutando com Deus. Queremos fazer do nosso jeito. E Deus vai trabalhando no amor dele, vai trabalhando no amor dele. De repente, o que acontece? Eu perco as minhas forças e eu me rendo. Só que o sábio, queridos, com o passar do tempo, você começa a se tornar sábio, sim ou não? Você vai aprendendo. Quando você vê que vem, queridos, já se rende, fala, tá bom, me rendo. Para que ele está lutando? Eu não perco mais tempo, eu não discuto mais com Deus. Você já discutiu com Deus? Eu não ganhei nenhum, você já ganhou um. Sei lá, eu tenho mais experiência, eu vou falar com ele, é muito melhor do que eu. Então eu prefiro me render. Quando eu vejo a presença de Deus, Deus quer tratar algo na minha vida, Deus, tá bom. Acabo me rendendo, me abaixo do guarda. Está lá eu em casa, trato mal aquele já sabe, né, como fazer, ela fala, vai orar. Eu vou orar, o que eu faço? Eu nem respondo, eu já volto lá, fico esperando para aquele.
quando eu trato mal elas, minhas orações são interrompidas. Eu vou lá e falo, ó, me perdoa por ter tratado mal. Peço perdão, não serve mais nem bom. Simples, eu me rendo. Só que nós, às vezes, queremos lutar com Deus, brincar com Deus, dias, não dá certo. Não dá certo. 2 Coríntios 4, 16 fala assim: por isso não desfalecemos, mas ainda que o nosso homem exterior se corrompa, o interior, contudo, se renova de dia em dia. Fala, graças a Deus. Fala aí, irmão, graças a Deus. Por mais que o nosso homem exterior ele se corrompa, o nosso homem interior ele se renova dia a dia. Por mais que a tua carcaça esteja envelhecendo, que você já viu, você já não tem um corpinho de 20 anos atrás, por mais que a tua carcaça ela vá perecendo, vá se perdendo, existe um homem interior que se renova todos os dias. Isso é o motivo de a gente ficar feliz. Existe um homem interior nosso, queridos, que ele se renova cada dia, que existe uma força interior, mas esse homem interior é renovado através dos processos de Deus. Dia a dia somos renovados, queridos. Interiormente somos fortalecidos. Eu gosto desse texto de Josué 14, do 9 ao 11, que fala assim, preste atenção. Josué 14, do 9 ao 11, fala assim: por isso, naquele dia, Moisés me jurou, isso aqui é Caleb falando, Moisés me jurou, certamente a terra em que você pisou será sua, por herança perpétua, para você e para seus descendentes, porquanto você foi inteiramente fiel ao Senhor, ao meu Deus. Pois bem, Senhor, manteve-me vivo, como prometeu, e eu fui há 45 anos, que Moisés me disse isso, quando Israel caminhava pelo deserto. Por isso aqui estou hoje, com 85 anos de idade, ainda estou tão forte como no dia que Moisés me enviou. Tenho agora tanto vigor para ir para a guerra como naquele dia. Foi os 12 espias, olharam a terra. Quando eles voltaram, Josué e Caleb falaram: a terra é boa, vamos invadir, vamos ganhar, que a terra é nossa. Os outros 10 falaram: não, lá tem gigante, não vamos entrar lá não. Josué e Caleb falaram: não, esse gigante nós não comemos com pão com quente. O povo vai, os 10 conseguem convencer o povo não entra na terra. O povo não entra na terra, fica perambulando durante 40 anos no deserto. Moisés chega e chama Caleb do lado e fala: ó, aquela terra que você viu é tua, vai ser tua, aproveita. Passa-se um tempo, Josué está na entrada da terra. O que que Caleb faz? Aquela terra lá é minha, aquele pedaço de terra é meu. Josué me prometeu. Quantos anos o homem tinha? 85. O homem estava inteiro, andando no deserto, estava inteiro. E ele falou o quê? A terra é minha, pode deixar que eu vou conquistar. Por quê? Porque havia um homem interior. Existia uma fé nesse homem. E ele falou: é minha, terra é minha. E o que aconteceu? Ele foi e conquistou a... O interessante, queridos, olha o que ele fala. Eu acho muito interessante isso. Tendo agora tanto vigor para ir à guerra como naquela... Queridos, eu oro. Eu quero ficar um velho assim. Eu quero ficar um velho assim. Aquilo que é meu, eu vou conquistar todos. Vou resistir aos processos. Você consegue entender? Ele passou 40 anos andando no deserto. O que o deserto poderia ter feito com esse homem? Poderia ter azedado ele. Ele poderia viver reclamando: esse bando de incrédulo, miserável, andei 40 anos com essa praga de gente. Poderia ou não poderia falar? É tudo culpa desse bando de incrédulo. Agora está nós aqui andando no deserto, passando, andando, debaixo disso, por causa desses miseráveis aí que não
liderou uma equipe que se conquistou a terra. E que eles, quando nós falamos de conquista de terra aqui, não é que nós fazemos hoje. Nós saímos aí fora, nós fazemos ato profético, nós oramos, nós ungimos, nós declaramos, sim ou não? Nós saímos fazendo ato profético, orando, ganhando o reino espiritual, guerreando o reino espiritual, ungimos o lugar, pega a hora, taca a hora, declara, passa a hora de pé, faz alguma coisa, nós saímos fazendo ato profético. O dele é a conquista da terra, eles vieram pegar uma espada e sair do som com os outros. Era perigo de levar uma espadada, sair com uma orelha a menos, um braço a menos. Às vezes eu olho para esses caras e penso, nossa, como a gente é devagar. Quando eles falaram, eu vou conquistar, eles tiraram uma espada e saíram do som. É meu. Deus prometeu, é meu. Agora nós não precisamos sair do som. É só orar. Nossa conquista no reino. Queridos, não viva para se aposentar, queridos. Pelo amor de Deus, não viva para se aposentar. Não viva para se aposentar. Eu quero viver, eu quero me aposentar. Eu quero me sentar na varanda de casa, com um chimarrão o dia inteiro. Queridos, não viva para isso. Pelo amor de Deus, não viva para aposentar. Queridos, eu e você, queridos, nós temos um reino para implantar nessa terra. Nós temos um reino para implantar nessa terra, que o vigor de Deus vem sobre a sua vida. E você não viva pensando, ai, quero só aposentar, levantar os pés, ficando. Os mais velhos não assistem. Mas os mais novos vão ficar falando, vamos assistir Netflix o dia inteiro. Queridos, não viva para isso. Nós temos um reino para aí plantar. É função nossa implantar o reino de Deus. Sabe? É minha, essa cultura maldita nossa aqui. Os mais velhos, queridos, são os que foram mais aperfeiçoados no processo de Deus. O avivamento traz o que? A conversão do coração dos pais aos filhos, dos filhos aos pais. Nós precisamos de Davi, queridos, agarrando pedra na cabeça de gigante, nós precisamos dos jovens. Sabe, jovem, ele não pensa direito, ele pega a pedra e está na cabeça do outro. Okay.
vida. Para onde? Para onde? Agora, agora. Por quê? Porque não aprendemos a esperar. Por que a ansiedade, queridos, é um dos maus do céu? Porque nós queremos tudo para ontem, nós andamos ansiosos, nós queremos tudo para ontem. Nós queremos resultados para ontem. E aí você olha no Instagram, você vê a foto da pessoa feliz lá, você fala, nossa, eu quero a vida. Nossa, ela já está vivendo isso e eu não estou. Você já viu como você se compara nas redes sociais? Não, mas você já está vivendo. Você já percebeu que todo mundo só posta foto de barriga com caninho, né? Se está gordinho, não posta foto. Ninguém posta foto de coisa ruim no Instagram. No Facebook, só coisa boa. E daí nós vivemos em um mundo de mentiras e aparências. É tudo mentira. Tudo mentira, mentira e aparência. Só que nós ficamos ansiosos, gente, porque nós queremos viver, nós queremos ter, nós queremos ser e não conseguimos. E ficamos ansiosos porque nós não sabemos esperar os processos. Quando eu completei 30 anos, queridos, eu tenho 36 agora. Quando eu completei 30 anos, Deus me falou uma coisa muito clara. Eu completei 30 anos e falei, nossa, com 30 anos eu sou o que eu queria ser com 20. O que eu queria? Eu queria ser formado em educação física, com 20 anos. Sempre quis estudar educação física. Eu queria. Eu queria coordenar uma academia, eu queria ter uma academia. Eu queria ser pastor, tocar um ministério. Só que eu queria tudo quando eu tinha 20 anos. Eu falava, tem que ser hoje. E eu achei que ia ser tudo antes dos 25 e até lá. Com tudo resolvido. Quando eu completei 30 anos, Deus falou, tudo que você queria aos 20, você aos 30. Só que eu queria quanto? 10 anos antes. Perdi alguns dias de sono, preocupação, procurando que eu estava fazendo errado, porque eu não estava alcançando os meus objetivos. Você consegue entender? Será que a gente não faz isso? Por quê? Porque nós somos uma geração que quer tudo para ontem. Qual que você prefere? Uma bela galinha caipira ou uma lasanha de McDonald's? Qual que você prefere? Uma bela galinha caipira, assim, com uma polenta? Seu José gosta de uma galinha caipira com uma polenta? Você prefere assim? Ou você prefere uma lasanha de micro-ondas? A lasanha de micro-ondas, queridos, você coloca 15 minutos no micro-ondas e está pronto. A galinha caipira, você desce aqui no galinheiro da Altair, você tem que pegar a galinha, você tem que pedir para o Altair matar quando você matar. Daí o Altair vai matar, vai sangrar a galinha, vai depenar ela. Daí ele vai passar a galinha para mim, eu vou ter que picar a galinha, daí eu vou ter que fritar ela, temperar. Daí eu gosto de fazer ela na panela de ferro, não na pressão, e daí eu fico cozinhando ela no molho. Mas se a galinha caipira ficar molinha, vai dar quase uma hora e meia, quase duas horas cozinhando no molho. E cozinha, eu coloco bacon, milho, no molho. Sabe assim? Eu vou, faço a polenta. Só que todo esse processo, querido, é um dia para o Altair matar a galinha, uma manhã inteira para mim começar a preparar e picar cebola. Eu pico cebola qualquer dia. Meu irmão pica cebola tudo quadradinho. Assim. Meu irmão é mais sistemático, ele é pastor também. Ele vai fazer comigo e pica tudo quadradinho. Assim. Eu já não tenho paciência, eu pico qualquer dia. Mas daí você frita cebola. Qual que demora mais, Deus? A ganadura? Qual que é melhor para comer? Qual que é mais nutritivo? Qual que vai te dar mais gosto no paladar? Qual que você vai olhar assim para mim? Aquela lasanha que parece uma borracha? Ou aquela galinha, aquela comida caseira? Você está conseguindo entender o que eu estou falando? Nós queremos tudo para ontem, mas o que é rápido que isso? Não é rápido. Por isso que Deus nos encaixa nos seus processos. Quando os processos de Deus vão acontecendo na nossa vida, nós vamos degustando a Deus. Quando a Bíblia fala provai a Deus, preste muita atenção. Quando a Bíblia fala provai a Deus, é para você degustar a Deus. Não é para você colocar Deus numa parede e falar assim, ó, agora eu vou te provar e você vai fazer o que eu quero. Não é isso. Ela fala assim, prove da bondade de Deus, é provai, é degustar. Daí você vai andando,
geralmente a visão que você tem de Deus é de um Deus carrasco. Só que você vai caminhando com Ele no processo, você vai aprendendo que Deus é bom. Daí você vai vendo que você não é tão bom como Deus. Que você tem vários erros, falhas, só que você vai experimentando, degustando a sua misericórdia e graça. E quando você vai desbuscando a sua misericórdia e graça, você vai se apaixonando por Deus. De repente você está tão envolvido com esse Deus que você não consegue largar Ele. Só que para isso acontecer não foi um dia, não foi um mês. Foi tempo investido com Ele. Tempo investido com Ele. Tempo de ouvir a sua voz. Tempo de entender quem Ele é. Tempo de conviver com Ele. Tempo de se apaixonar por Ele. Queridos, quando nós chegamos na igreja, você fala, nossa, igreja massa, tudo jeito boa, né? Tudo legal. De repente, você começa a ver que o cara gosta do ventilador ligado e você gosta do ventilador desligado. Deu o cara liga o ventilador e você fica bravo com ele. E você vai vendo, e de repente está bravo com a igreja. Só que depois você começa a se encaixar novamente, você começa a se apaixonar pela igreja. E você começa a ver a importância das pessoas, só que isso não acontece de uma hora para outra. Isso é um processo. E nesse processo, a chateação, as brigas, fica bravo, faz parte do processo. Mas quando você supera isso, você começa a entender o que é amor. Ah, amor que não depende de circunstâncias e situações. Que é incondicional. Não depende de condições. Você começa a amar as pessoas. Você começa a se importar. Você começa a olhar até para o tempo. Você fala, você vê um papel de bala no chão. Você vai e junta. Porque esse processo te fez amar a igreja. Só que isso vem de uma hora para outra. Daí nós começamos a entender que todas as coisas elas cooperam para o bem daqueles que amam. E a obra de Deus ela vai se manifestando nas nossas vidas. Daí você começa a olhar para a sua família, e você olha para a sua família, e você não espera que amanhã a sua família mude, mas você consegue enxergar a sua família transformada. E quando você enxerga a sua família transformada, você caminha no processo, liberando a palavra de Deus. Eu vejo minha família transformada. Eu vejo minha família transformada. Isso é viver por fé. Eu vejo. Quando nós falamos da igreja, eu vejo a igreja crescendo. Lá na frente eu vejo. Eu vejo a igreja crescendo, avançando, pessoas sendo transformadas, pessoas sendo cheias do Espírito Santo, pessoas sendo batizadas com o Espírito Santo, eu vou vendo. E eu vou caminhando por fé. Mas tudo é um processo. Processo. E nós vamos caminhando. Quem iniciou a igreja que a gente sabe? Antes a gente tinha um radinho, às vezes, que tocava o louvor assim, ó. E nós orávamos, eu devo colocar um pessoal para tocar louvor, nós vemos uma equipe de louvor, nós fazíamos assim, nós oramos e vemos. Hoje nós temos pessoas que servem o louvor aqui. Quando a gente fala do tempo, nós íamos lá no colégio e nós falávamos, não, vamos arrumar um tempo. Saímos de barracão, orando, vendo o espiritual, nós temos. De repente nós entramos no barracão, é confortável. Sim ou não? Você está confortável na cadeira? Daí nós olhávamos as cadeiras, daí o pastor ligou para mim e falou, te oferto sem cadeira, vem buscar, vamos pegar um caminhãozinho sem ir. Vamos buscar sem cadeiras, vai para a Bahia, fizemos 1.000 quilômetros para buscar essas cadeiras que você está sentado aí, 1.000 quilômetros viajando para trazer as cadeiras. Olha o que eu fiz. Tudo é um processo. E Deus tem sido bom. Você consegue olhar para o processo de Deus só esse ano da sua vida? Amém. Você é melhor ou pior? Você está mais parecido com Jesus ou menos parecido com Jesus? Eu estou mais parecido com Jesus. Ah, pastor, mas não existe falha, existe. Eu queria mudar tanta coisa em mim. E eu queria que fosse mais rápido. Só que hoje eu sei que sou mais parecido com Jesus do que o início do ano. E eu sei que estou no processo, ó, que Deus está se cumprindo em mim. Eu estou falando de mim porque eu sei que você tem esse mesmo pensamento.
Então fuja das coisas instantâneas, queridos. Fuja dessa ideologia de que tudo vai mudar de uma hora para outra. Creia nos processos. Creia no agir de Deus. Creia que a obra de Deus ela vai se cumprir na sua vida. Creia que Deus tem um ministério para você. Creia que Deus tem uma família restaurada para você. Creia, veja, visualize, creia num trabalho bom, queridos. Declare isso sobre a sua vida. Declare as suas finanças restauradas, queridos. 2019 vai ser o melhor ano da sua vida. Creia nisso. Receba essa palavra. Fale 2019. Fica melhor assim. Vai melhorando. Igual o ouro. Taca fogo, vai sair com sujeito.